programa Luar Sertanejo. Olá, minha gente! Mais um dia, mais uma semana gostosa, com muita música, com muita festa. Luar Sertanejo entrando na sua casa, pedindo permissão e licença para vocês, para nós fazer a festa. Vem aí os cantores gostosos, que canta bem, canta. Vocês vão amar, eles cantam e encantam. Vem para cantar para vocês de Alvorada do Sul, Eurico Araújo. Ele canta e encanta, vocês vão amar. Também vem para cantar para a gente aqui da cidade de Maringá, a Áviles e o Idegar, é o casal. Vem cantar bonito, vem fazer a festa para nós, gente. Vocês acompanham a gente, está sempre acompanhando a gente, porque a gente sempre está trazendo cantor gostoso, bonito, para cantar para nós. E eu aqui sempre boa e bonita para vocês também, tá? Que Deus abençoe. Vamos cantar, não saia daí não, que já já nós está aqui. É um pezinho lá e outro cá, já já. Programa Luar Sertanejo, oferecimento. Dirce Mariani, conhecida pelo grande público sertanejo apenas como Dirce Mariani, a mulher do chapéu. Há mais de 11 anos está no comando do programa Luar Sertanejo. Nesse período, passou pelo programa Grandes Nomes da Música. Atualmente, ela apresenta seu programa em 3 canais de TV, 2 deles no estado de São Paulo. Sai do mato, vem aqui, o boi é brabo. Nós gosta do batidão, nós gosta do pancadão. É por isso que nós fica a noite inteira no bailão. Dê alguma coisa aí pra eu. Atenção, cantores de todo o Brasil, venha cantar e mostrar todo o seu talento para o Brasil e o mundo no programa Luar Sertanejo, com Dirce Mariani. Liga, fala com Dirce Mariani, fala com o Luiz Carlos e venha participar. É muito gostoso e é muito bom estar aqui. Muita música, boa prosa e o melhor para você. Ligue agora pelo WhatsApp, código de área 44 99951-2523. Programa Luar Sertanejo. Tô meio cabisbaixo, tô pensando em você. Pra quem vivia junto agora não sei viver. Eu conto as horas pra você voltar. Momentos que vivemos juntos não sai de mim. Sempre me vigiei, eu cuidei bem do jardim. Mas a borboleta resolveu partir. Mas eu cuidei do que plantei. Mas a semente do amor não quis brotar. Eu vigiei, sempre talvez excesso do veneno da paixão. A tua semente do amor no coração. E ela não voltou. Estou pensando em você. Pra quem vivia junto agora não sei viver. Eu conto as horas pra você voltar. Momentos que vivemos juntos não sai de mim. Sempre me vigiei, eu cuidei bem do jardim. Mas a borboleta resolveu partir. Mas eu cuidei
semente do amor não quis brotar. Talvez excesso do veneno da paixão. Mata a semente do amor no coração. E ela não voltou. Mas eu cuidei do que plantei. Mas a semente do amor não quis brotar. Excesso do veneno da paixão. Matou a semente do amor no coração. E ela não voltou. E ela não voltou. Programa Luar Sertanejo. Olha só quem está no programa Luar Sertanejo, seja bem-vindo. Obrigado, obrigado, Dirce Mariane. Mais uma vez com a gente, que bom. Que prazer imenso estar aqui no seu programa. É sempre uma alegria para a Eurica Araújo estar cantando aqui, se apresentando para a população de Maringá e região. E para a gente, para mim também, para o Luar Sertanejo, é muito gostoso quando a gente traz os nossos amigos, nossas amizades, traz para a gente, para cantar no programa Luar Sertanejo. Ainda mais que faz tempo que a gente não se vê, né? Fica mais gostoso ainda, não fica? Verdade, Dirce. Faz tempo que a gente não se vê, faz tempo que eu não venho no seu programa. E para mim é sempre uma honra estar presente aqui. Bom demais, né? Eu fico muito feliz e quero aproveitar também e mandar um abraço para Alvorada do Sul, para todo aquele povo da região lá. E lá também é minha terra, né? Não é só você sua, nasceu lá, né, Dirce? Eu nasci lá. Então, é muito bom a gente ter alguém do lado da gente assim, né? Que do mesmo lugar, da mesma terra da gente, digamos assim, né? É verdade. Muito bom. Quero pedir aos telespectadores que se inscrevam no meu canal do YouTube. É só digitar lá, Eurica Araújo 9242, vai cair no canal lá. Olha. Eu sou criador de conteúdo, faço os vídeos na zona rural e também posto os vídeos cantando lá. Que bom. Vamos cantar mais? Bora. Vamos embora. Vamos cantar gostoso. Cantar para mim, para o povo, para todo mundo que está nos assistindo, está nos vendo, longe ou perto, onde quer que vá. Que o nosso programa vai longe, sabe? Vai no interior e no exterior. Graças a Deus. Então é bom demais, né? Toda honra e toda glória para Jesus. Isso. Depois a gente fala mais. Vamos embora? Sim, bora. Vamos que vamos, gente. É bom demais. Vamos lá. Oh, Deus! Vou te pegar de jeito, sei que você tá afim. Só fica me encarando, tá dando mole pra mim. Eu curto a bagaceira e vou te mostrar como faz. Te puxa pelo braço, vou te levar lá pra trás. Tá me encarando, tá rebolando pra mim. No som do paredão, geme que ninguém vai ouvir. Tô perdido na farra, mas eu não tô nem aí. A galera me chama e eu sempre quero ir. A gostosa prefere meu jeito de seduzir. Meu celular não para, ficam ligando pra mim. Todo mundo ressalta o meu poder de sedutor. E puseram apelido de calma conquistador. Vem pra cá, tô virando terror. Mamãe passou açúcar no calma conquistador. Vem pra cá, tô virando terror. Mamãe passou açúcar no calma conquistador. Vou te pegar de jeito, sei que você tá afim. Só fica me encarando, tá dando mole pra mim. Eu curto a bagaceira e vou te mostrar como faz. Te puxa pelo braço, vou te levar lá pra trás. Tá me encarando, tá rebolando pra mim. No som do paredão, geme que ninguém vai ouvir. Tô perdido na farra, mas eu não tô nem aí. A galera me chama e eu sempre quero ir. A gostosa prefere meu jeito de seduzir. Meu celular não para, ficam ligando pra mim. Todo mundo ressalta o meu poder de sedutor. Me puseram apelido de calma conquistador. Vem pra cá,
tô virando terror. Mamãe passou açúcar no cowboy conquistador. Vem pra cá, tô virando terror. Mamãe passou açúcar no cowboy conquistador. Vem pra cá, tô virando terror. Mamãe passou açúcar no cowboy conquistador. Vem pra cá, tô virando terror. Mamãe passou açúcar no cowboy conquistador. Programa Luar Sertanejo. Eita, vem pra cá e vamos pra lá e vamos sacudir. Essa que é, bom é agitada, hein? É bom demais, é. Eita, coisa boa. Ô, Eurico, quero agradecer o povo falando com você aqui, porque eu tive afastado os 2 meses, né? Por motivo de saúde. Então, eu quero agradecer todo aquele pessoal que me ligaram, que falaram comigo, que oraram por mim, que Deus abençoe a cada um de vocês, porque é bastante gente para mim falar os nomes, né? Mas que Deus abençoe a cada um que pediu a minha presença novamente aqui para a gente gravar o programa e falar, Dirce, não morre não, você tem que gravar o programa. E aqui estou com a graça de Deus, entendeu? Que vocês também me recebam com carinho, assim como eu também estou recebendo vocês com muito carinho, tá bom, meu povo? É bom demais e estava com saudade. Também eu quero agradecer aqui também a TV Cinec de São Paulo, seu Rodolfo, um beijão com muito carinho para o senhor também, que o senhor também ligou muito, se preocupou muito com a minha saúde. Que Deus abençoe o senhor. Também a TV Braga Brasil, todos os sábados a TV Braga Brasil, a TV Brasil Ricos de Cascavel com o Alex também. Alex, um abração, um beijão, que você também, né, participou dos meus negócios que a gente passava para você, o Luiz falava. Eu, meu, muito obrigado pela atenção de vocês também, tá? Também eu quero agradecer o Canal 15 de Maringá, com JB Mariano, que Deus abençoe muito, porque todo esse povo que eu estou falando são gente também que se preocuparam muito com a gente. Também o Paulo Silva, alô, Paulo Silva, meu amigo querido, né, meu amigo irmão, que Deus abençoe você também. Também as redes sociais também, um abraço para todos vocês, onde quer que vai, onde quer que alcance. Agora, se você quer fazer igual esse garoto aqui, é muito simples e muito fácil. É só você ligar 3229-1958, 998-2025-23, 998-51-2523. Liga, participa com a gente, venha cantar aqui, venha fazer a festa, porque é bom, é gostoso. E estando com o Dirce Mariano, está muito bem acompanhado, não está? Verdade, é bom demais, hein, Dirce? É, tá aqui bom, com, né, você. Fazer a festa. Programa de muita audiência, um programa que já virou tradição aqui na região de Maringá. Graças a Deus, né? É sempre um prazer estar participando aqui com vocês. E além de tudo, eu quero agradecer o povo de gente lá do exterior que também participou, ligou para mim, né, pediu para Deus me ajudar, para mim voltar para o programa. Também eu quero agradecer também ao povo do interior, aqui do nosso interior, do nosso estado também, tá, gente? Que Deus abençoe a cada um de vocês, que isso foi bom e é bom demais. E vou ficar com vocês até quando Deus querer e Ele deixar eu vir aqui com vocês. É bom demais. Amém. É, garoto. Quer passar algum recado, garoto? Quero sim. Pessoal, como vocês sabem, pessoal, a minha página foi hackeada, né? E agora vocês podem seguir eu no meu perfil, que eu transformei em página também, tá? A minha página dava lá 3 milhões de visualizações. Tem um vídeo lá com 3 milhões de visualizações. Olha. 900 mil, 500 mil, 600, 700 mil. Aí cresceram o olho para cima da minha página e hackearam. Então, é, pessoal, agora segue o perfil do Eurico Araújo, que eu transformei ele em página. Um perfil comercial, segue lá que eu tô lá agora, tá? Tô postando nele, tá? Eurico Araújo, digita assim no Facebook e vocês vão achar o meu perfil. Agora eu tô usando ele. Tá vendo, gente? É ruim ter zoião, hein? Zoião é muito ruim, tá? É verdade, Dirce. É, então, ó, isso Deus não gosta, porque a gente tem experiência do dia a dia, né? A pessoa ter raiva ou inveja do outro, isso não é bom. Deus não gosta. E verdade. Nós não temos inveja de ninguém, né? Vem aqui, faz o que nós sabemos fazer aí, pronto. Vamos cantar? Vamos cantar. Eu quero que você canta para mim, para o povo, para os nossos convidados, e aonde quer que vá, tá bom? É nóis. Vamos lá? Vamos que vamos. Simbora. Gente! É bom demais! Oh, pega, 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 e depois já despreza. Ela é novinha, mas
mas tem coração de pedra. Pega, pega, pega e depois já despreza. Ela é novinha, mas tem coração de pedra. Gosta da balada e gosta de beber, sempre dando risada, faz os marmanjos sofrer. Por onde ela passa, distribui simpatia, as amigas caminham, ela não anda, ela desfila. Eu já falei, mas vou repetir, ela é novinha, só que não tá nem aí. Ela judia, não tem compaixão, só tá preocupada em tomar pinga com limão. Pega, pega, pega e depois já despreza. Ela é novinha, mas tem coração de pedra. Pega, pega, pega e depois já despreza. Ela é novinha, mas tem coração de pedra. Já falei, mas vou repetir. Ela é novinha, só que não tá nem aí. Ela judia, não tem compaixão, só tá preocupada em tomar pinga com limão. Pega, pega, pega e depois já despreza. Ela é novinha, mas tem coração de pedra. Pega, pega, pega e depois já despreza. Ela é novinha, mas tem coração de pedra. Pega, pega, pega e depois já despreza. Ela é novinha, mas tem coração de pedra. Pega, pega, pega e depois já despreza. Ela é novinha, mas tem coração de pedra. Programa Luar Sertanejo. Existe coração de pedra? Um monte. Eu tenho coração de pedra em casa. Coração de pedra mesmo. É. Achou no rio, é. Esmeralda. Coração pequeno, mas é um coração de pedra. Bonito. Achamos no rio. Eu achei não. Ele que achou. Ele esses que anda, rios aí ele você que acha que é diamante. Mas não sabe. Não é, sabe. Mas é não bom, conhece, é. Né? O material. Mas eu quero aproveitar também, quero agradecer todo o pessoal de Londrina, os londrinenses, né? O Pavão e a Pavô, que ligou para mim, nossa, direto, diariamente também. E quer também, eu só não me esqueço o nome da cidade do Pescoço, o apelido dele é Pescoço. Então, um abraço meu muito carinhoso, que ele liga para mim todos os dias, ele passa contato comigo. Então, o meu muito obrigado para o senhor também, tá? Que Deus abençoe o senhor e todo o povão da sua cidade aí. Enfim, a gente agradece tanta gente e às vezes não agradece todo mundo, né? Porque é bastante gente. Mas hoje eu estou na fase de agradecimento, porque nem eu esperava que eu ia estar aqui, entendeu? Foi uma coisa de Deus. Então vamos em frente, né? E eu quero mandar um abraço também para Simone de Cascavel. Simone, um beijo, um abraço para você. Também para Adriana. Adriana, um beijão para você, tá? Que Deus abençoe você. Pode continuar me ligando, falando comigo, não tem problema nenhum. Quem quiser falar comigo, é só ligar comigo, bater um papo. É gostoso, né? Pelo menos distrai a gente e distrai a outra pessoa, né? Mas que bom. Orico, você quer mandar algum beijo, algum abraço? Não, só aquele que eu proíbo, você não manda. Você pode... Quero mandar um abraço para o fã-clube Eurico Araújo, para as mulheres que comentam lá no perfil do Eurico Araújo, na página, né? E bom. Agradecer a todos eles que vivem pedindo a minha música, Ela Não Voltou nas Rádios, e as demais músicas minhas também. Que maravilha, né? O pessoal do Brasil inteiro pede aí, através dessa página minha que foi hackeada, muita gente entrou no fã-clube do WhatsApp. E agora a gente está pelo perfil lá, Eurico Araújo, né? Só seguir o perfil nosso, que a gente está postando no perfil pessoal do Eurico Araújo agora. E, na verdade, você está bem cotado, né? A gente segue você também e vê se você está bem cotado, graças a Deus. Graças né? a Deus, o pessoal gosta muito dos conteúdos que a gente Quando posta. Quando você começou a cantar, ou sei lá, vim para a televisão, você veio na televisão que eu estava trabalhando lá, nessa mesma gravação,
mas em outro lugar, né? Acredito que deve ter sido no Chora Viola, né? É, você era novinho ainda. É, eu também cantei muito no programa do Seu Pedro, Canta a Cidade. Ele também teve na Band aqui, eu também cantei lá. Que bom, né? Cantei na Andréa Silva também aqui, na Rose Ortega também, no Ver Mais. É, tem que andar mesmo, né? Mulherado, o povo está aí apresentando o programa, vai então andar. Então, são vários programas. E divulguei demais aquele primeiro CD meu aqui, quando eu gravei lá em Fortaleza, no Ceará. Inclusive, masterizei no estúdio do Raimundo Fagner. Estúdio Ararena, lá em Fortaleza. Aí vim para Maringá direto, vinha direto para Maringá nessa RIC TV, direto gravando. Divulguei mais do que esse DVD que eu estou divulgando agora. É, então é. E agora fazer os exemplares aí do DVD e trazer aí para as televisões. Agora, quem quiser o Eurico Araújo para fazer um show no seu clube, no seu aniversário, na sua lanchonete, aonde quer que seja, na prefeitura, onde quer que vá, onde quer que seja, é só ligar para o Eurico, convidar, ligou, pagou, ele vai correndo. 43-9625-1058. 43-9625-1058. E nós vamos lá fazer esses batidão lá, música para cima, para alegrar a festa de vocês. Aí, tá vendo? Liga, é só você ligar. Vamos cantar? Bora. Vamos cantar para esse povo que vai ligar para você agora. Vai vendo aí outro batidão do Eurico Araújo. É bom demais, vamos lá. Só... Parei, torei o som, a mulherada quis dançar. Chamei toda a galera, a festa vai começar. Pedi uma grade pra galera abastecer. Pede caipirinha pra todo mundo beber. A mulherada louca já perderam a noção. Traga meia dúzia de pinga com limão. Só na moral, tô na parada. Eurico Araújo, República Pingaiada. Só na moral, tô na parada. Eurico Araújo, República Pingaiada. Parei, torei o som, a mulherada quis dançar. Chamei toda a galera, a festa vai começar. Parei, torei o som, a mulherada quis dançar. Chamei toda a galera, a festa vai começar. Pedi uma graça pra galera bater. Pedi caipirinha pra todo mundo beber. A mulherada louca já perderam a noção. Traga meia dúzia de pinga com limão. Só na moral, tô na parada. Eurico Araújo, República Pingaiada. Só na moral, tô na parada. Eurico Araújo, República Pingaiada. Parei, torei o som, a mulherada quis dançar. Chamei toda a galera, a festa vai começar. Parei, torei o som, a mulherada quis dançar. Chamei toda a galera, a festa vai começar. Parei, chamei toda a galera, a festa vai começar. Parei, torei o som, a mulherada quis dançar. Chamei toda a galera, a festa vai começar. Olha, as suas músicas, suas letras, suas composições, muito bonita, né? Graças a Deus. Essa República Pingaiada aí, o PPA gravou ela. Muito legal. Estourou no Brasil inteiro aí, né? Graças a Deus. Obrigado, que meu bom, Deus. Né? Antes que eu me esqueça, eu quero mandar um abraço para o Silvio, de Curiúva. Tem chácara lá em Alvorada do Sul, lá no Magnatas, né? É, Silvio, um grande abraço de Eurico Araújo. Tamo junto, hein? Um beijão para ele do Luar Sertanejo. É bom demais. Eita. Mas tudo que é bom dura pouco. Esse é o problema. É verdade, rapaz. Você acredita, rapaz, que você já cantou bastante? E você pois parece que não cantou, né? É, parece que começou agora, né? Mas cantou. É tudo marcadinho. Pois é. Então, Eurico, eu quero agradecer você muito, mas muito. Não tem dinheiro que paga você mesmo, porque eu não tenho dinheiro mesmo para te pagar. Você tem que vir sem eu pagar. Se for para me pagar, eu não quero, não tem. Eu sei que tem que pagar para mim. Rapaz, se eu pudesse, eu pagava mesmo, viu? Quanto você precisa aí? Ah, qualquer milhão tá bom.
Eita, coisa boa. Mas é milhão, né? É bom milhão brincar de mesmo, de milho, né? Eu vou, não, eu vou. Esse negócio de milho aí. Você viu aquele vídeo meu lá que deu 3 milhões de visualizações? É, foi roubar milho lá. Tá vendo? O cara pegou eu lá, o seu Libório, né? E falou que ia chamar a polícia. Olha. Você não viu esse vídeo? Eu vi. 3 milhões de visualizações? Era verdadeiro? Não, nós brincou lá e o povo acreditou. Mas deixa para lá. Essas coisas Deus toma conta. E nós vamos ter que ir embora. Bora. É porque aí vem, tem muito mais, né? As minhas amigas, você que está assistindo, está ligadona no Luar Sertanejo, Dirce Mariano, no Eurico, vocês não saiam daí, não. Ele vai ter que ir embora, mas ele vai cantar mais uma. E vocês têm muito mais ainda gostoso para ouvir música, para dançar, rebolar. Né? Vai ser bom demais, né? Obrigado, gente. Um abraço para a Alvorada do Sul. E o meu beijão, você leva o meu abraço e meu carinho para todos eles lá, tá bom? Que Deus abençoe a todos. Obrigado, Maringá. Obrigado, região. Um abraço. Obrigada, do Eurico Araújo. Tamo junto. E ele fica cantando mais uma. Não saia daí, não. É um pezinho lá e outro cá. Eu venho já de volta com vocês. Um minuto só. Vamos lá. Programa Luar Sertanejo. Abri a porteira, o show vai começar. O povo tá esperando o Eurico Araújo entrar. A galera gritando, tem fauna fora chorando. Apagaram as luzes e o show tá começando. Olha nós outra vez, olha nós outra vez, cantando com vocês. O 30 fornegando, as novinhas gritando, pois nós amamos vocês. Bombou, bombou, a nossa moda bombou. Bombou, bombou, a nossa moda bombou. Abri a porteira, o show vai começar. O povo tá esperando o Eurico Araújo entrar. A galera gritando, tem fauna fora chorando. Apagaram as luzes e o show tá começando. Olha nós outra vez, olha nós outra vez, cantando com vocês. O 30 fornegando, as novinhas gritando, pois nós amamos vocês. Bombou, a nossa moda bombou. Bombou, bombou, a nossa moda bombou. Bombou, bombou, a nossa moda bombou. Bombou, bombou, Eurico Araújo bombou. Bombou, bombou, a nossa moda bombou. Bombou, bombou, a nossa moda bombou. Bombou, bombou, a nossa moda bombou. Bombou, bombou, Eurico Araújo bombou. Bombou. Programa Luar Sertanejo. Oferecimento. Dirce Mariani, conhecida pelo grande público sertanejo apenas como Dirce Mariani, a mulher do chapéu. Há mais de 11 anos está no comando do programa Luar Sertanejo. Nesse período, passou pelo programa Grandes Nomes da Música. Atualmente, ela apresenta seu programa em 3 canais de TV, 2 deles no estado de São Paulo. Sai do mato, vem aqui, o boi é bravo, o minha. Nós gosta do batidão, nós gosta do pancadão. É por isso que nós fica a noite inteira no bailão. Dê alguma coisa aí pra eu beber.
desesperado. Vou ficar maluco se ela não voltar. Atenção, cantores de todo o Brasil. Venha cantar e mostrar todo o seu talento para o Brasil e o mundo. No programa Luar Sertanejo, com Dirce Mariani. Liga, fala com o Dirce Mariano, fala com o Luiz Carlos e venha participar. É muito gostoso e é muito bom estar aqui. Muita música, boa prosa e o melhor para você. Ligue agora pelo WhatsApp, código de área 44 99951 2523. Programa Luar Sertanejo. Hoje acordei pela manhã, senti o perfume que há muito, muito tempo não sentia. Olhei depressa ao meu redor e apalpei o seu lugar em nossa cama tão vazia. Eu que cheguei de um sonho bom, chorei ao ver tudo acabado, tanto amor, tanta doçura. Mas o perfume era real e acreditei estar ali, sua presença de ternura. E de repente vi você sair com a toalha no seu corpo e se agarrar em mim como nos velhos tempos de amor tão louco. Nada mais sei de nós, porque morremos abraçados no desejo. Na doação total, perdidos na loucura desses beijos. A tarde nos surpreendeu e no delírio do desejo nem um pouco mais dormimos. Porque o amor pedia bis e outra vez nos abraçamos, tudo de novo repetimos. E nesse fogo da paixão vivemos 24 horas sem sair de nossa alcova. Esse prazer nunca parou, porque o nosso grande amor todos os dias se renova. E de repente vi você sair com a toalha no seu corpo e se agarrar em mim como nos velhos tempos de amor tão louco. Nada mais sei de nós, porque morremos abraçados no desejo. Na doação total, perdidos na loucura desses beijos. Programa Luar Sertanejo. E aí, é Áviles, é? Áviles. Ei, Áviles e Edgar. No programa Luar Sertanejo, mais uma vez, né? Nossa, a gente que só gostoso. Tem a agradecer mais uma vez o convite disso. Só que tem a agradecer cada vez mais. Eu que agradeço vocês. A gente chamou rapidinho, vocês aqui com a gente. Com certeza. É tão gostoso quando a gente chama o cantor, ele atende a gente na hora. É muito bom. Para quem é apresentador, vocês nem sabem o sacrifício que é para a gente arrumar um cantor. Quando você arruma... Hoje, o que vinha no lugar, desculpa falar, ele quebrou o carro no meio do caminho. Mas na cabeça já tinha vocês também. Aqui no meu programa, tem um cantor que vem cantar aqui para a gente, ele fala, eu quero ser tapa-buraco.
Eu falei, pode ser. E hoje eu chamei ele, não estava, estava trabalhando. Mas é muito gostoso. Vocês nem imaginam quanto é bom vocês, a gente precisar e vocês estar aqui com a gente. É bom demais. Sejam bem-vindos e muito obrigada. Tá? A gente que agradece, só pode saber que a qualquer momento, se não estiver ocupado, não estiver viajando, estamos aqui para ajudar. A gente agradece, assim como eu agradeço o povo, todinho já agradeci na primeira parte, agradeço todo o povo, porque eu fiquei afastada quase 3 meses, né? Então agora eu retornei, estou retornando, ainda não estou aquelas coisas, mas eu ainda me sinto boa, bonita e gostosa, entendeu? Isso é bom demais! Meus amigos e minhas amigas, estamos de volta aqui para nós fazer a festa. E vamos cantar mais? Bora, vamos. Vamos que vamos, gente. Vamos cantar mais. Tá bom demais. E essa daqui vai ser somente para você, viu, Gisele? Com todo amor e carinho, seus filhões, viu? Oh, oh, yeah, yeah. Sem você não viverei. Volte logo, não suporto essa distância sem você. Oh, oh, yeah, yeah. Sem você não viverei. Todo o amor desse mundo pra você eu entreguei. Por isso eu peço que escreva uma carta, por favor. Meu coração está pedindo, volte logo, meu amor. Oh, oh, yeah, yeah. Sem você não viverei. Todo o amor desse mundo, oh, pra você eu entreguei. Oh, botão! Por isso eu peço que escreva carta, por favor. Meu coração está pedindo, volte logo, meu amor. Volte logo, oh, oh, yeah, yeah. Sem você não viverei. Todo o amor desse mundo, oh, pra você eu entreguei. Só pra você eu entreguei. Só pra você eu entreguei. Programa Luar Sertanejo. É forte, hein? Ó, oh, você viu? Vazeirão, né? Valeu a pena, não valeu? Ô, oh, sim, valeu. De dia a gente briga, de noite... De noite a gente briga mais um pouco. Não, mentira, a gente se ama. De dia a gente briga, de noite a gente se ama, né? A gente se ama. E se precisar dar uns tapas, a gente dá também. Ela dando você. Olha o meu conselho aqui, olha o meu conselho. Né? Brincadeira, gente. É para nós passar tempo. Gente, vocês têm lugar, show, vocês querem passar, convidar? Sim. Aproveita tudo, passa os dados sim. de vocês. A gente vai estar agora no Pesqueiro, o Recanto do Pescador, né? A gente está com a parceria lá também. Recanto do Pescador. Recanto do Pescador ali. Aqui em Maringá. Em Marialva ali. Onde tinha a Polícia Rodoviária, a gente está lá toda sexta-feira, Áviles e Edgar fazendo um sonzinho ali. Recanto do Pescador, né? Pesqueiro, Recanto do Pescador ali. Estão com uma parceria legal ali. Então, toda sexta-feira, aquele sertanejo gostoso ali, bem familiar, ambiente bem familiar, bem gostoso, né, Edgar? Sim. Então, você está convocada lá comer o peixinho, aquele peixinho gostoso lá, da por nossa conta, né? Por nossa conta. Agora, na quinta-feira também... Não, as duas quarta-feiras próximas, né? Que vai tocar também no Espetinhos Mauá. Avenida Mauá. Tem na terça-feira. Cada 15 dias também estão fazendo lá no Boteco na do Mauá, Livro. Na lanchonete da... Espetinhos Mauá, isso. Espetinho Mauá. Na quinta-feira, a gente está no JC Espetos. JC Espetos. São lugares bons, hein? Lugares legais. Lugares bem familiares, assim. Dá para levar criança...
tranquilo ficar lá. Que e bom. Dia de final de semana, como estamos no final de ano, tem bastante confraternização, aniversário e tal. Ah, Domingão Pesqueiro da Família agora. Verdade. Domingão Pesqueiro da Família. Quem quiser eles para fazer a festa no final de ano, ó, é só ligar, o teu telefone de vocês vai estar na telinha, né? Se quiser passar aí, pode passar. Sim, telefone é 99171-4554. Isso, 99171-4554. Ou pode procurar também a gente pelas redes sociais, Instagram, Facebook, vai encontrar a gente também. Ou a Dirce também, Mariano, pode indicar a gente. Também. Pode também, faz a festa, aproveita. Então, se vocês gostam e gostaram, porque é gostoso uma dupla cantar, principalmente quem tem o seu lanchonete, ou qualquer estabelecimento, é gostoso o casal que canta e cantar. É muito bonito e é muito família, entendeu? Quando tem um casal cantando em lugares assim, pode crer que é mais família. É muito bom isso aí. É bom para o dono e é bom para vocês, entendeu? Exatamente. Que Deus abençoe vocês, tá? Que vocês obrigada, tenham disso. Sempre sucesso. Vamos cantar mais uma? Vamos que vamos. Vamos cantar. Vamos essa de vocês aí. Eu quero mandando essa música lá para os Estados Unidos. Eu quero que lá tenha meus parentes também. Eu quero mandar para a Espanha, também tem parente. No Japão. Então, todos os lugares, esses lugares que eu falo, que eu estou sempre falando, é porque eu tenho parentesco lá e eles entram em contato comigo. Eu sei que nós estamos rodando por lá. É muito bom, né? E quando não é os parentes, é os de fora, né? Isso é bom demais. Vamos cantar, gente. É bom demais. Vamos que vamos. Programa Luar Sertanejo. Te provoca pra mostrar que é melhor que eu. Joga todo o charme que puder pra ver se me vencer. Olha pra você com aquele jeito de quem vai te amar mais do que eu, mais do que eu. Ele sempre chega nos lugares que você está. Quero aparecer de qualquer jeito pra você notar. Pra quem sabe ler um pingo é letra, eu posso decifrar seu jogo de amor, também sei jogar. Quando o telefone toca, você já não quer atender. Pode ser ele do outro lado pra falar com você. Não sou eu. Acho que é melhor você contar pra ele de uma vez que esse amor é todo meu, eu não divido por três. Sou eu quem faz amor com você à noite. Sou eu quem dá a vida se preciso for. Faz ele ver que o seu grande amor sou eu quem faz. E nós vai fazendo, né? Ai. Segura assim, Dirce, ó. Quando o telefone toca, você já não quer atender. Pode ser ele do outro lado pra falar com você. Não sou eu. Acho que é melhor você contar pra ele de uma vez que esse amor é todo meu, eu não divido por três. Sou eu quem faz amor com você à noite. Sou eu quem dá a vida se preciso for. Faz ele ver que o seu grande amor sou eu. Sou eu quem faz amor com você à noite. Sou eu quem dá a vida se preciso for. Faz ele ver que o seu grande amor
Sou eu, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu. Sou eu, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu. Sou eu, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu. Olha, essa música aí, ela tá apaixonada. Pode ter certeza. É que essa música ele fez exclusivamente pra mim, né? Assim, na roupagem dela, né? A gente mudou a roupagem um pouquinho. Aí ele fez exclusivamente para mim cantar. Muito bonito. Eu adoro esse tipo de música. Eu não sou tão romântica, eu sou muito brava, né? Eu acho que eu sou brava, porque quem não é romântico não é bravo, né? É, eu sou brava. Mas a gente fala o seguinte... Eu sou violenta! Mas a gente fala o seguinte, eu gosto muito de música romântica, essas mais antigas. Ela gosta desses... chacoalhada, tal, de coisa pra dançar. Ela quer rebolar. Vamos juntar o útil ao agradável? A hora que ela quiser rebolar, você manda ela ir lá pro tanque lavar roupa. Lá ela rebola. Ela vai ver só que é bom pra tosse. Ai, gente, tão gostoso estar com vocês aqui também, né? Eu quero agradecer lá do Rio Grande do Norte, a Adelaide e a Zenaide. Um abraço bem gostoso para vocês e todo o povo do Rio Grande do Norte. Também quero mandar um abraço para a Rose, do Rio Grande do Sul. Também um abraço para você, viu, Rose? Para você e toda a tua família. Quero mandar também um abraço para a Zenaide, para Mato Grosso do Sul. Gente, que Deus abençoe vocês, que vocês tenham sempre esse desejo, essa vontade de ver Dirce Mariana no ar e vocês participar com a gente, ouvir, assistir, escutar a gente. É bom demais, né? Quando escuta nós, né? Abraço para a sogra também. A sogra acompanha tudo. É tudo, né, mãe? Se não, um abraço para a mãe dele, a dona Marta. A dona sogra. Dona Martinha Toledo. Ah, então, um abraço. Para minha mas sogra. Mas tem sogra braba, porque eu não sou braba, mas tem sogra braba. Não, a minha não, a minha é um anjo. Eu sei que é ruim, então. Eu que sou braba. A minha é um anjo, minha sogra é uma benção. Então, é verdade, é uma coisa que a gente fala brincando. Todo mundo fala mal de sogra, mas a melhor peça que tem é a sogra. Acredita nisso? Verdade. É a sogra. Porque, às vezes, as pessoas não sabem separar, mas a melhor coisa é a sogra. Melhor que o filho dela. Eu estou tentando devolver, ela não aceita devolução. Hã? Ela já falou que não aceita devolução. Porque tem problema. É, para mim, tem que cuidar dele. Eu não sei o que eu estou fazendo aqui. Tchau. Porque ele tem problema. Ela não aceita devolução mais, Gerson. Tá vendo? Então, você se cuida, menino. Você se cuida, que está escrito. Ó, tá escrito. Bonzinho. Olha na palma da minha mão, está escrito. Beijo para Martinha Toledo. Passa o telefone de vocês, vocês começam a brincar. Para contato, assim, ó, é 44, tá? 44991714554, WhatsApp. E no Instagram, tá lá no Instagram, tá Avelis e Edgar Oficial, no Instagram, né? Quem quiser acompanhar a gente, tem as redes sociais lá, tudo certinho. As agendas, né, a gente vai estar tocando. Que bom. E no Facebook, tá lá Avelis Cavalheiro. Segue a gente, tem a login nosso lá, segue a gente, tem as agendas. Onde a gente vai estar tocando. O teu nome é fácil, mas para falar é meio difícil, né? É difícil, Áviles. Né? Áviles. É, o Edgar, para não trocar o nome, ele aprendeu a falar de um jeito bem simples. Ele fala Liz. É mais fácil. É mais fácil, ele cortou a metade. Gente, que bom. Eu agradeço vocês estar vindo aqui com a Obrigada. Gente. Muito bom, né? Vamos cantar mais uma? Vamos cantar mais uma. Vamos cantar mais uma. Vamos oferecer para a sogra? Essa daqui vai especialmente para minha sogra querida. Né? Não, não é Martinho. Só pra sua, não. Não, pra todas. Não, sim, pra todas. Ah, quero... É porque ela gosta muito, daí tem que puxar o saco da sogra. Olha o medinho, né? Aí, olha o medinho. É o medinho da sogra. Não, a minha... gente brinca muito, eu brinco muito, puxo brincadeira, porque um programa sem brincadeira não tem ação, né? E os cantores têm que ficar à vontade também, né? Porque o cantor ficar preso não dá. Mas a gente pode mandar o programa hoje pra todas as sogras e todas as mães, né? Isso. Isso é muito bom. Um beijão para todas vocês e presta atenção nas letras, nas músicas, é muito gostoso. E vão dançar, sograiada, que é bom demais. Vamos que vamos! Ô, modão! Enxugue este rosto e venha aqui fora como de costume. Vamos conversar pra te alegrar, tem até vagalume. Tem dia que vai piorar, saudade vai apertar, até que cê tá rindo bem. Faz falta aqui pra mim também.
lembra de quando eu ficava acordada até tarde esperando, só pra ganhar um beijo de boa noite antes de dormir. Aqui não é diferente, te vejo, mas você não sente. Quando bater a saudade, olha aqui pra cima. Sabe lá no céu aquela estrelinha que muitas vezes mostrei pra você. Hoje é minha morada, minha casinha. Mesmo que de longe tão pequenininha, ela brilha mais toda vez que te vê. Este rosto e venha aqui fora como de costume. Vamos conversar pra te alegrar, tem até vagalume. Tem dia que vai piorar, saudade vai apertar, até que cê tá rindo bem, faz falta aqui pra mim também. Lembra de quando eu ficava acordada até tarde esperando, só pra ganhar um beijo de boa noite antes de dormir. Aqui não é diferente, te vejo, mas você não sente. Quando bater a saudade, olha aqui pra cima. Sabe lá no céu aquela estrelinha que muitas vezes mostrei pra você. Hoje é minha morada, minha casinha. Mesmo que de longe tão pequenininha, ela brilha mais toda vez que te vê. Enxugue este rosto. Programa Luar Sertanejo. Que bonita. Linda demais. Essa casinha é da sogra. Essa é da sogra. Agora nenhuma sogra vai ficar brava com nós, né? Não. Vai ficar tudo boazinha. Quando a gente foi para Santa Catarina, a gente sofria, sentia muita saudade, né? É, né? Da família. Ela mora lá? Ela não, ela mora aqui. Mas nós estávamos lá, né? Quase 1000 km daqui. Ah, é. A gente não podia vir, fomos para trabalhar com música, sente passamos saudade, por algumas coisas, né? A gente chorava muito. A gente ia tocar nos shows e a gente chorava e cantava e chorava, ao mesmo tempo. Mas tem que acostumar. Saudade. Tem que acostumar. A saudade passa, porque está vivo. Se tivesse não vivo, aí sim. Mas está vivo, quando puder vai ver, né? Ou vem, vice-versa, né? Então a gente tem que chorar para quem já foi, porque os outros falam, não chorar para quem está vivo. Não, o que foi, porque a gente não vê mais, dá saudade, né? Verdade. E o que está vivo, você se encontra. Com certeza. Não é verdade? Eu quero aproveitar aqui e mandar um abraço para o Alex Santos, da TV Brasil, Ricks de Cascavel. Alex, um abraço para você, toda a tua família, todo o povão que está aí ouvindo e assistindo a gente, curtindo a gente também, o Luar Sertanejo, né? Eu quero agradecer, tem várias pessoas de sítio, do campo, que mandam abraço para mim, mandam outras pessoas mandar abraço. Eu também mando um abraço para vocês, porque é gostoso a gente receber carinho e abraço das pessoas. Às vezes eu pego, fico quieta, fico pensando, mas a hora que eu tiver a oportunidade, então hoje eu tive a oportunidade de falar com o povo do campo. Que Deus abençoe todos vocês, tá? E que plante bastante aí para produzir bastante coisa boa para nós. Principalmente melão caipira, eu sou doida por melão caipira. Ai, meu Deus. Então, planta bastante e manda para mim, que é bom demais, né? Gente, é muito gostoso. Querem fazer o que esse garoto e essa garota estão fazendo? Venha participar do programa Luar Sertanejo. É só você ligar. 3229-1958. 998-20-2523. 99-51-2523. Liga para nós. Venha cantar, fazer a festa aqui com a gente. Porque estando aqui comigo aqui, ó, é festa, porque eu brinco muito, ó, o cantor fica à vontade, né? Ele canta, ele dança, ele faz o que ele quer aqui. Então, você gosta de cantar, mas cantar. Eu gosto de cantor que canta. Eu gosto de cantor que fala que vem e vem. Então, não deixa a gente ficar sozinho esperando, não, que é ruim também, né?
Não é? Verdade. A gente se produz, se arruma para esperar os cantores, dá o furo aí, não dá, né? Então, quando a gente convida com carinho, com amor. Então, venha também cantar, alegrar o povo, alegrar o mundo todo. Onde quer que vá, a gente é bom demais. Mas agora a gente está no último trecho da vida, né? Foi muito bom, foi um prazer receber vocês aqui. Quero receber muito mais vezes, tá? E que vocês também afirmem os dois juntos para cantar junto, para não separar e cantar um para lá, outro para cá, os dois juntos. Que é muito bonito, tá? Faça força, é verdade. Obrigada pelo carinho aí. Porque vocês estão juntos, mas lembre que tem zoião atrás de vocês também. Então afirma vocês, afirma a cabeça, afirma o pensamento e toca em frente as coisas de vocês, tá bom? Sim. Que vocês sejam felizes. E o Luar Sertanejo, o povo todo do Luar Sertanejo que está ouvindo e assistindo a gente, pensa igual a mim, tá? Isso, Deus abençoe. Só temos a agradecer novamente o convite, agradecer o Luiz que está sempre aqui com a gente, ajudando bastante. Mas a gente... A equipe, né, da produtora também, né? O pessoal da produtora. Da produção e tal. É. E pedir cada vez mais bênção, cada vez mais oração para que você esteja cada vez mais forte. Mais bonita, boa e gostosa. Mais bonita, boa e gostosa. Eita, mas daí tem que dividir um pouquinho com as outras meninas. Não, ele fica rezando porque você fica boa, não. Mas tem que ficar boa, bonita e gostosa. Isso aí. Não, mas o importante é estar boa. Dando para passear, aí a gente corre atrás do resto. Olha o medão aí, olha o medão aí, ó. Olha o medão. Chegou a ficar vermelho. Já fica vermelho, mas... Eu também agradeço a turma aí, meu garotinho que está ali atrás das câmeras ali. Um beijo para você, meu garotão, e para o papai que está lá. Depois eu vou lá dar um garra nele também. Onde eu faço, eu vou agarrando todo mundo. Ei, coisa boa. É que as pessoas veem assim, né? Não vê por trás, né? Por trás de tudo, né? O que acontece aqui através da sua vida, das pessoas, né? Que estão ali se dedicando. É, tem que conhecer também, né? Mas o meu muito obrigado. Que Deus abençoe vocês, que vocês vão vir mais vezes, né? A gente dá um tempinho para entrar de novo. Tá bom? Ó, está convocado, então, hein, para sexta-feira ir lá no Pesqueiro Regando do Pescador. Que hora lá? Comer um peixinho por nossa conta. Vai começar às 20 amor? Horas. Vamos. Falou que paga, mas vai. Vou pagar uma porção de peixe regada do Recanto do Pescador para vocês irem lá comer e participar. O Recanto do Pescador é quando vai daqui para lá, o primeiro Isso, pescador. Primeiro pescador ali, do lado de um restaurante que tem ali, Coling, né? Acho que é. Ah, que bom. Tá que bom que vocês aqui. Mas sexta-feira, que hora? Começa às 20 horas, né, amor? Às 20 horas. É? De noitão? 8 horas da noite. É, mas é de noitão pra mim. Qualquer coisa você tem que pegar, vai de Uber, vai lá. Comer o peixinho com nós. Tá bom, eu vou. Tá bom? Que Deus abençoe vocês. Obrigada, e vamos cantar mais uma? Vamos cantar. Minhas amigas, eu quero me despedir de vocês, vocês vão ficar cantando pra mais, né? Tá tudo certinho, né? Então, eu quero me despedir das minhas amigas, dos meus amigos, do vovô, da vovó, da criançada, do nosso imenso Brasil. Onde quer que foi, onde quer que vai, Dirce Mariano está de volta com vocês, fazendo a festa. E a gente volta para cantar, fazer as músicas, esses meninos gostosos cantando aí, outros e outros. Até a próxima, se Deus quiser, e assim Deus quer. Eu peço bastante a Deus, porque a gente só depende de Deus mesmo, né? E vocês fiquem com eles, não saia daí, não. E eu volto com vocês na próxima semana, se Deus quiser. Fique com Deus, fique com a música. Tchau, tchau. Fui. Recordo com saudade seus encantos, mesetita, perfumada, flor bonita. Me lembro de uma vez, a conheci num campo muito longe, numa tarde. Hoje só ficou saudade desse amor que se desfez. E assim nasceu posso querer com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. E ela se foi com outro amor. E assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu coração. Programa Luar Sertanejo. Ô, botão!
O tempo foi passando e as campinas verdejando, a saudade só ficando dentro do meu coração. Mas apesar do tempo já passado, mercedita, essa lembrança palpita na minha triste canção. E assim nasceu nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. E ela se foi com um outro amor, e assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu coração. E assim nasceu nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. E ela se foi, é um outro amor. E assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei. Oh! Meu coração.